dólares, ¿no? Sí, sí, vamos a ir a mi amigo. No estamos aquí, mas pagamos cosas. Ninguém está aquí sem pagar cosas. Ninguém está para ir na luta, se paga por nada, mas pagamos para ir na conta do Estado. Todo mundo que está aqui paga, paga. E cada só que o senhor de valor está pagando. Foi comprado 2.750.000 quantas. 2.750.000 cada shot desse. Por isso é cada senhora que se vai fazer isso, vai ter que ser o dinheiro dele. Vocês são ricos, governador. Mano, vocês são ricos. Eu estou falando assim, aqui está a nós vamos perder. Nós vamos ter que procurar administrador. E para ninguém aqui vai perder. Vocês, esses 2 milhões que andam a receber da tia, vocês deram quanto ao Estado? A todo mundo que está aqui comprando. Deram quanto? Se cada um recebeu. A senhora não pode receber. Eu já ouvi dizer que eles vão trazer. A administração passada recebia valores, doutor Olindo, algum cara. Isso não se faz. Cada senhora aqui pagou. Você tem prova. E cada um tem que comprovar para nós fazer isso. Eles deram a pergunta a nós deram. Dinheiro? O Murtalha recebeu dinheiro, o Domingo Falcido recebeu dinheiro. Nós teremos que procurar. Todo mundo recebeu o valor. Nós vamos procurar. Sim, administrador. Sim, administrador, aqui entrou muito dinheiro. A fiscalização, os próprios da fiscalização receberam dinheiro. Os fiscais, os atuais, os antigos, receberam com o mundo. Já podemos ir lá. É melhor falar, os atuais, vem. Nós já podemos ir lá. Todo mundo recebeu dinheiro. Os administradores antigos, os diretores da administração. Nós marcamos o dinheiro. Nós vamos fazer isso aqui. E temos que ter a utilização da administração. A administração viam aqui os fiscais das duas direções. É muito quer seja do Domingos, quer seja do Marta, eles viram nós a fazer isso. A administração deu autorização, essas pessoas pagaram o valor. 2 milhões e 700 cada espaço. E nós fizemos a estrutura e eles pagaram as contas. Já viu, cara, chama o doutor Olinda, ele sabe, é muito assassino. Cada 2 milhões e 750. Não, esse senhor pagou. Não, não vai dinheiro. O que eles fizeram? Eu sei disso! Eu sei disso! Os outros conseguiram falar aqui! Eu sei disso! Os funcionários! Aí a maioria dos funcionários tem espaço aqui! Não, como é que você não? Porque a maioria dos funcionários lá tem espaço aqui! Vendaram, só se funcionava! Nós agradecemos aqui! Nós para construir! A administração que nos autorizou! Porque não fizemos nada sem autorização! Vamos trabalhar.